Que a gente possa refletir 130 anos depois se existe realmente liberdade para a comunidade afrodescendente. Eu acho que a gente não tem o que comemorar, a gente tem muito que refletir e que buscar soluções na medida em que nós temos hoje a comunidade afrodescendente tendo voz e vez.